Também te amo. Olá, gente, tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo aqui no canal. E hoje é mais um vlog que eu sei que vocês amam quando eu faço vlog e resolver os BOs da vida, né? Porque a vida adulta, né, requer resolver BO praticamente todo dia. E a gente tá indo ali na cidade, né? Porque a gente mora num distrito. Aí a gente vai lá na cidade resolver umas coisas. Olha, gente, botei um brinquinho. O brinquinho da Laila Sofia. Eu tô testando pra ver se não me dá alergia. Até agora, nada. É o segundo, é o terceiro dia que eu tô com ele na orelha. Até agora não me deu reação. Caminhão passando. Agora, 9h20, 23 da manhã. Eu tomei banho, lavei o cabelo, fiz uma hidratação bem power. Tô de óculos, porque agora eu tô tentando ficar mais de óculos, porque, né? A minha vista precisa. Vou mostrar aqui meu look, que não é nada demais, é uma coisa bem básica. Porque eu sou ando básica, eu sou bem, como é que diz? Bem prática também, né? Gosto de coisa básica. Até porque a gente anda de moto, né? Então não pode ser uma coisa assim muito elaborada. Mas enfim, quem sabe, né? Quando a gente tiver um novo carro, eu ando mais arrumadinha. Assim como eu andava mais arrumadinha quando nós tínhamos carro, né? A gente podia andar mais comportado, botar uma sainha, alguma coisinha assim, mais elegante. Mas peraí, vou mostrar aqui meu look. O Lion tá lá no banheiro, já tá arrumado, tá todo gato, gente. Vocês têm que ver. Mas não, fica, não olhem demais, não, viu? Ele tá escovando o dente da Laila Sofia. E quando a Laila Sofia estiver pronta, eu mostro os dois aqui pra vocês. Antes de tudo, não repare aqui nas roupas, que é roupa pra drobar. A gente tirou do varal. Mas reparem no look, tá? Coloquei aqui uma blusinha, viu? Não é body. Ó, é blusa. Vocês viram no vídeo, né, de comprinhas aí, que essa aqui é uma blusa de um recebido, de uma parceria. E eu já tô botando ela pra jogo aqui, já comecei a usar. Aí a Laila Sofia. Aí, ó, a rainha de usar minhas blusas pra dormir, né, Laila Sofia? Aí eu tô com shortinho, gente. Bem básico também. E de havaiano, né? Mais confortável e impossível, né? E é isso. Ali o gatão. Aparece aqui, amor, no espelho, vai. Olha. Menino. Olha aí como tá gato. De havaiano também, né? Sempre. Vou colocar um. Vai colocar tênis? Vou. Ah, eu não vou colocar nada, não. Vou ficar assim mesmo. É? Então, assim também. De chinelo. É pra resolver os BOs, não dá tempo de se arrumar muito, não. Estressar. Era pra nós ter saído de casa, né? Que linda, mamãe. Você tá muito gata. Vestida de gata. Fica quieta. Olha, gente, que linda. Que gatinha é essa aí no seu vestido? Como é o nome dela? Qual é o nome da gatinha? Laila. Laila? Não. A gatinha do seu vestido. Não a gatinha que tá vestida no vestido. A gatinha Marie. Marie. É, gente, vocês. Levanta, vai, pra me mostrar o vestidinho. Vai. Levanta, fica em pezinha. Vocês acreditam, gente, que esse vestidinho é lá da loja do 12? Olha, gente, como é lindo ele. Olha, tem tipo um lacinho aqui, tá enviado. Ei, mulher, deixa eu mostrar direitinho. Ó. Lembra daqueles lookinho que ficou pequeno nela? Que eu disse que ia trocar? Pois é, eu troquei. Eu não, o Lion. Foi um dia lá e trocou por esse vestidinho aqui. Tem mais dois que eu também troquei. Aquela minha blusa que eu. Eu vou deixar aqui as fotos ou os vídeos passando aqui das peças que eu troquei. E vou mostrar agora as peças que foi trocada. Não, como é? Pelas peças que foi trocada, que é esse vestidinho que a Laila Sofia já tá vestida. Vou mostrar aqui as outras duas. Gente, aqui na cama tá mais duas pecinhas. Mais duas peças da Laila Sofia, ó. Teve uma blusa minha que eu mandei trocar por uma pra Laila Sofia, que era esse macacão. Foi esse macacãozinho.
E esse outro vestidinho, que é no mesmo estilo do que ela tá agora, só que do Mickey. Não, da Minnie, né? É, da Minnie, tem um laço. Olha, tem as florzinhas aqui, gente. Lindo. Perfeito. Por R$ 12, é maravilhoso. E vocês estão vendo, né? A gente sai mesmo com ela com roupinha de R$ 12, né, princesa? Maravilhosa. Pra vocês verem como eu não tenho frescura, sabe? Com nada. Eu boto mesmo a Lara Sofia pra usar as roupinhas baratinhas pra sair. Ai, esse macacão aqui tem um tecido maravilhoso, super confortável, free, né? Não só o macacão, mas todas as roupinhas que foi comprar pra ela lá no, na loja do Doce são bem confortáveis, né? O material bem free. Enfim, gente, bora. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Bora lá, levanta. Lá hoje tá muito enrolando. Ah, tem outras comprinhas que eu quero mostrar também. E agora? Não, meu povo, vou deixar pra mostrar as comprinhas que eu fiz recentemente no final do vídeo. Ou então em outro vídeo, porque senão não sai de casa hoje, não. Mas eu comprei uns produtinhos de maquiagem, comprei em roupa, outra roupa em bazar, comprei umas bijuterias e comprei uma roupa de academia. Nós chegamos aqui na cidade da mão. A gente vai ali na Coels, que agora é Enel, né? Resolver um negócio lá de casa. Tentar, né? Tentar resolver, né? Galera, Sofia. Bora, na mãozinha. O Lion já foi lá na Enel. Enel, sei lá como é que chama. Coels. E aí, ainda não consegui resolver, né? Ó. Aí ele calma aí. Um problema no sistema, quando mudaram o sistema, perderam o relógio. Não tá no sistema, de jeito nenhum, não acharam. Perderam o relógio lá de cá. Perderam o relógio, que merda. É. Bom dia. Bom dia. Pensado 100. Quer eu quero 100. Não pode, né? É, 100 mesmo. Sem leite condensado. Faz mesmo só. Sempre não pode, né? Leite condensado aí é pesado demais. Melhor tomar cerveja do que tomar leite condensado. Ai, fala não, você quer tomar cerveja que é mais bonito e ficar inventando desculpa. Não, aí nós estamos aqui na lanchonete, a gente pedimos aqui duas saladas de fruta. Vamos comer aqui, porque já tá na hora da nossa segunda refeição, né? Passou um pouquinho, mas tá dentro do padrão. A primeira refeição nós tomamos café e comemos pão de queijos. E aí seguimos aqui, né? Ó, gente, nossa salada de fruta aqui bem light, sem leite condensado. Tem abacaxi, manga, mamão. Abaixei esses três. Eu também, só tô vendo esses três. A Laila Sofia preferiu um suco, né, princesa? Cuidado. Gostoso. Depende da ajuda do papai, tá? Pra não derrubar. Estamos aqui na loja de móveis. Vamos comprar um liquidificador pra lanchonete. E eu tava olhando aqui, penteadeiro. Tava olhando cama. A Lara Sofia. Vou mostrar aqui pra vocês. Olha essa penteadeira aqui, que legal. Com LEDzinho. Linda, linda, linda. O preço também é lindo, lindo, lindo. Só que não. Ó. Perfeito. As camazinhas, eu quero comprar uma camazinha de boxe de solteiro, mas aqui não tem. Ou então a camazinha infantil, mas não tem. Ali tem uma box, mas é conjugada. Já pagou, amor? Já, tô esperando. Aí ele foi ali pro caixa. Foi pro caixa pra poder pagar o liquidificador. Deu certo? Eu nunca tinha visto assim não, de LED, pessoalmente. Papai. As luzes de LED. Papai. Legal. Pouca luz, hein? Pouca luz? Não sei se é, não.
Ó, da mesma marca aqui do nosso guarda-roupa. A marca é boa, né? Eu tava pensando de comprar uma penteadeira pra parafusar na parede, né? Que lá em casa não tem muito espaço. Ó, vamos olhar pra mim. Ali, é essa box aí, ela não é conjugada não, é? É conjugada, né? Não, ela é junta, né? E ela é... É junto. Eu não quero assim. E nem assim. Essa daí é bem baixinha, né, amor? Também não tem guarda-roupa infantil. Não, eu quero comprar um tipo um adulto, só que branco, com as partes rosa. Minha gente, olha que perfeição dessa mesa aqui. Tão macia, essas poltronas, né? Nem cadeira, as poltronas, perfeita. Quem sabe, né? Um dia na minha cozinha. Lá eu olhando a Laila Sofia lá na escada, eu filmando aqui. Mas olha o preço, meu povo. Ó. 5.300. 5.400. Me sinto mais pobre do que nunca. Vamos sair da loja. Pô, chegamos aqui na frutaria. Vamos escolher aqui umas coisas pra nós levar pra casa. Porque lá em casa tá praticamente zerado de frutos. Vai escolher a laranja agora? A laranja tá 6 por 3 reais, 50 centavos. O Lai vai escolher aí 6 laranjas pra nós levar 3 reais de laranja. Eu vou escolher aqui 6 reais de maçã. Está 5 maçãs por 3 reais. Eu vou levar 10. A uva tá R$7 o quilo, vou pegar um pouquinho dessa uva roxa. Eu desisti da uva, meu povo. A uva não tá muito boa. Aí eu vou pegar aqui batata doce, tá R$3,50 o quilo. Eu vou ver se eu consigo achar uma melhorzinha dessa branca, que ela é mais gostosa e cozinha mais rápido. Lá vai escolher aqui os dois pimentão. Tá 2 por R$1,50. Mas tá muito ruimzinho, tem bastante murcho, né? Acho que sábado as coisas estão melhor, sabia? Dia de sábado. Acho que sim. Não, pimentão? Acho que ainda tem lá, não tem? Não sei, não. Tem. Não lembro. Era a goiaba? Oi, a goiaba tá 4,50 o quilo. Vai levar a goiaba? Pô, cuida. Eu tô filmando. Ó, o abacaxi tá R$4 cada abacaxi. Lá pegou um. A manga tá de R$3,50. Ele botou aqui, ó, na nossa cesta. Tô com 4 mangas. A batatinha tá de R$4,50 o quilo. Eu vou levar só duas assim pra fazer um purêzinho pra nós comer qualquer dia. Ó, gente, lá pegou assim. É 12 bananas, né? É mais de 12, acho que dá 14. Ele pegou aqui umas bananas. Chegamos aqui no mercado, onde a gente vem buscar as carnes. Lá eu colocou ela aí dentro do carrinho. Ó, o Lion aqui já pegou as carnes.
pegou o toicinho pra nós fazer nossa gordura. Ó, amor, tá pingando sangue ali no chão. Não, não. Era bom coisar, porque senão aí já o ovo começa a ir. O povo tem um ditado, né? Que a curiosidade matou o gato. Eu peguei isso aqui, gente, uma batata aqui. Snake de batata, esse aqui, ó. Cebola e salsa. Eu como, né? Mas não é as coisas das mil maravilhas, não. Sou mais um fandango. Ou um fandango não, um cheetos. Um fandango. Qual o fandango que é bom? Fandango com rodão. Não, gostei não. É, tô muito enjoativo. É. A gente chegou aqui no restaurante e é só observar, vou ver ali se tem alguma coisa pra a gente comer. É meio dia já. É, falta 5 minutos. A gente vai almoçar por aqui mesmo. Daqui a pouco a gente desce pra casa. Eu acho que nós vamos de top pick, o Mahalá e o Sofia. E as coisas. E o Laia voltar na moto. Olha pra mim. Olha pra mim. Como é que tá? Quer mais olha pra mim. Olha, tem bastante salada. Ó, gente, eu botei arroz, feijão. Botei duas coxinhas de frango assado, uma asinha. Tomate, pepino e salada de repolho. E o do Laia ali. Lá, você tá saindo da dieta lá. Não, quer salada. Uhum. Alguém amou, porque você tomou o suco quase todo, não deixou pra mim? Sim. Pô, né? É o contrário, né? É que eu deixo pra tomar o suco só no final, depois que eu termino de comer, porque se eu tomar o suco, eu não como mais. Aí o Lai, ele disse que... E aí eu sou o contrário, começar a beber, eu tomo que nem vejo. E comer já era também. Princesa, olha a Sofia. Oi, ali vai dar tchau. É o doce, mas a minha bebida não é o seu filé. Deixa a nazinha pro fim, né? Tu tá filmando ainda? Tô. Mandou filmar. Né, neném? A gente tá aqui na Top Pick, né, minha princesa? Ai, o violão. Ah, ela tá vendo o violão lá fora. Não sei se dá pra vocês verem. A praça. Ali, ó. Aqui é a praça da viola. Aí, aqui ó, a caixa das carnes. E lá foi ali na frutaria buscar outra caixa das frutas. Pra gente poder levar aqui junto. Chegar em casa eu filmo pra vocês. Ó, gente, aqui as frutas. Chegamos aqui em casa, né? Vocês viram, nós vimos de Top Pick, que é as frutas. Ó, bem assim, bem embaladinho. Daqui a pouco bota na geladeira. Aí, gente, eu armazeno as frutas e legumes nesses saquinhos de frutaria mesmo, sabe? A gente às vezes compra as bisnagas desses saquinhos aqui pra utilizar nas cor da lanchonete. Esses saquinhos de frutaria transparente, vocês sabem, né? Saquinho de mercado. Esses aqui. Eu armazeno assim mesmo, sabe? Que eu acho que conserva melhor os alimentos. As frutas e os legumes. Só a banana que eu gosto de guardar fora da geladeira. Aí, ó. A gente comprou esse liquidificador aqui. Deixa eu mostrar. Ó. Esse daqui lá pra lanchonete. Porque o de lá já tá meio ruim. Aí ele a qualquer hora pode pifar. A gente já comprou
outro tava de 149, a gente já trouxe. O outro que a gente tem desse mesmo jeito aqui durou mais de 2 anos, viu? Aí a gente tem outro de outra marca que vive dando defeito nos copos. Eu espero que esse daqui seja duro tanto quanto o irmão dele mais velho. Agora, meu povo, eu vou só tomar um banho. Eu vou ficar devendo as comprinhas que eu disse pra vocês que ia mostrar. Eu vou ficar devendo, porque tô bastante cansada. Vou só aqui tomar um banho, trocar de roupa e tirar um cochilo, porque essa noite que passou eu dormi só 3 horas de sono, sabe? Se tiver chegado a tudo isso. Eu tô morrendo de sono, com as olheiras aqui muito fundas, cansada. E é isso, eu vou finalizar o vídeo por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Se tiverem gostado, não esquece de deixar o like. Se inscreve aqui abaixo se for a primeira vez que estiver assistindo. Compartilhe o vídeo com quem você acha que vai gostar do canal. E vai lá no canal da Laila Sofia, que eu também vou ficar postando conteúdo dela lá. Vou fazer live e tudo mais. Ativa as notificações do canal dela também. Segue a gente no Instagram, tá bom? Vale, meu dedo tá sujo. Segue a gente no Instagram, o link tá aqui embaixo na descrição do vídeo, tá bom? Então, até o próximo vídeo. Beijão e fiquem com Deus. Tchau, tchau.